peço alguém para arrumar uma mesinha, algum lugar, falar com meu filho, meu netinho. Já está arrumado, gente. Pensa. Aí você passa lá, irmão, me ajuda. Compra um verdade, você vai ajudar. Além de ter ser muito bom, tentar com o tempo que eu estou tendo música. E eu tenho também para quem quiser o verdade, de repente, tem CD, testemunho, R$10. E tem um também lindo da minha filha, também R$10. Então, por São Paulo, os irmãos devem para ajudar o nosso ministério, amém? Eu queria pedir ao irmão para colocar o número 3, que a pastora Marlene pediu para mim louvar, que esse livro cantei com outro congresso. Nós tivemos aqui, por gentileza, o número 3, chama-se Tigre. Ooh.